Gente, voltei, vou continuar falando, vou parei nos perfumes, tá? Então vou mostrar pra vocês. Ela tem bastante perfuminho. É, tem esse, que ele é um cheirinho mais fresco. Tipo, não recomendo pra bebê recém-nascido esse, tá? Um bebezinho maiorzinho, como tá a Yaya agora. Você não quer o Xaxabu? Então, esse aqui é o da Avon, tá, gente? Esse é o único que eu tô sem a data de validade. Não sei quando que ele vai vencer. Uso também esse aqui, que é o da mamãe bebê. Tá vendo que tá até quase pela metade, tá por aqui. Então, ô gata, deixa eu coisar aqui. Ele é bem cheiroso, eu uso pra sair, pra dentro de casa. Tem dois desse, eu ganhei dois, tá? Esse aqui é muito bom, gente. Esse aqui eu recomendo. Porque ele é barato, ele é muito bom, muito cheirosinho. E esse, Hora do Sono, que eu recomendo muito. Você tem um ritualzinho, um cheirinho pra na hora que o bebê vai dormir. Vou ter que pegar a bichinha. Deixa eu ver se isso aqui calenta ela. Aí o que acontece? Eu passo o olhinho da Hora do Sono também e passo o sabonete, como é que chama, gente? A colônia nela pra dormir. E é tira e queda. Mesma coisa de dar uma martelada na cabeça da criança. Ela dorme mesmo, na mesma hora. Então, esses são os perfumes da Yaya, tá? Então, o da Avon, o da Mamãe Bebê, o do Bebê Vida, que eu recomendo, ele é barato e gostoso. E este aqui. Já me falaram que esse aqui não dura o muito tempo. Gente, minha filha dorme a noite inteira. Ela toma banho por volta de 8 horas. Um outro dia que eu vou dar banho nela, a roupinha dela ainda tá com cheiro desse perfume. Ei, cabeça. Pois é. Agora vamos pro óleo. Quando ela nasceu, eu usei esse. Não acho que é necessário ser óleo sem cheiro. É bobagem. Só se a criança não tiver alergia. Só se ela tiver alergia. Se não, usa o que você tem mesmo. Meu marido que quis ir lá comprar esse, eu quase não usei. Uso bastante esse, da mamãe e bebê. Gente, isso é umas coisas que não gasta muito. Nem quer dizer, eu gasto, eu uso. E mesmo assim, assim, eu faço massagem todos os dias. Olha os olhos dela. Tá praticamente cheio. Sabe? Eu não sei se é porque tem vários, mas estão praticamente cheios, sabe? Esse aqui eu uso toda noite. Já deve ter, assim, mais uns 4 meses. Ou mais que eu uso ele. E olha aqui, agora que ele tá aqui. Entendeu? Então, óleo, recomendo todos os dois. Muito bom. Esse aqui eu recomendo pra grávida que tá enjoando e quer passar na barriga, como eu já falei em outros vídeos. Então, olha isso. Gente, eu vou acelerar que a Yasmin tá ficando enjoada. Você que é isso aqui, meu amor? Moleco, esse. Olha que lindo! Então, esse aqui é o hidratante, que é como eu falei, ela tava ficando com a pele um pouco seca. Gente, é muito bom. O cheirinho é o mesmo do sabonete líquido e do sabonete em barra. Eu vou ter que fazer com ela no colo, gente. Peraí. Vem cá, gata. Então, ele é o mesmo cheiro. Deixa eu ver, gente. Não, fiz cocô, não. É o mesmo cheiro. Ela tá com a fornalha entupida, gente. Por isso que ela tá meio enjoada. Então, esse aqui é muito bom, hidrata muito a pele do bebê e fica muito gostosinha a pele do bebê com esse hidratante. E fica assim, gente, se você não quiser passar perfume, fica gostoso. Nem precisa de perfume, sabe? De hidratante ela só tem esse, tá, gente? Agora eu vou passar vou mostrar a pasta dental dela é essa, da Boni. Eu procurei muito pra achar esses produtos da Boni. Aí, a escovinha de dente dela é essa aqui, ó. Peraí, gata. Olha. Tá? Ela adora escovar dente. Adora escovar dente. Se eu chegar perto da escovinha de dente dela,
ela já abre a boca pra poder escovar os dentes. Recomendo muito esse álcool em gel, porque ele não deixa a pele ressecada. Eu passo nas mãozinhas dela, quando a gente vai em algum lugar, alguma coisa assim, eu sempre passo nas mãozinhas dela. Esse não deixa a pele seca, tá, gente? Vou mostrar aqui. Essa marca. Ai, peraí que ela tá puxando tudo aqui, gente. Então, esse aqui é muito bom. Eu recomendo e agora tô usando muito. E é muito bom essa loção higienizante do Bebê Vida, da Vene. Ela tem um cheirinho melhor do que aquela da Johnson's. Não gostei muito da Johnson's por causa do cheiro, mas nem comprei por causa do cheiro que eu não gostei. E agora que ela tá fazendo, como se diz, ela tá alimentando, então o cocô dela começou a assar. Então eu comecei a usar essa loção higienizante, mesmo passando lencinho umedecido. E uso os algodãozinhos, ó. Esses algodãozinhos eu recomendo muito. Eu esqueci de qual marca que é, mas ele vem assim, ó. Sabe? Ele não solta na pele do bebê. Muito bom, muito prático. E eu levo assim, né? Como eu já mostrei pra vocês. Recomendo muito esse repelente. Muito, muito mesmo. No interior tem muito, muito mosquito. Então eu usei nela. A partir do dia que eu comecei a usar, acabou os mosquitos. Eu recomendo também esse algodãozinho para quem tem menina, para limpar o pepequinha, né? Então eu recomendo esse aqui bastante para limpar. Uso até hoje, tá, gente? Não é só quando é recém-nascido. Continuando aqui, também comprei esse tal. Gente, tudo da Granada é muito bom. Eu não canso de falar isso. Esse talquinho aqui, ele é muito bom, muito cheiroso. E eu acho sim que talco previne assadura, tá? Então, às vezes eu passo pomada, às vezes eu passo talco. Eu tenho esse talco também, da hora do sono, mas eu prefiro o outro por causa do cheiro, mas. Eu uso esse aqui porque foi um dos primeiros que eu comprei, as primeiras coisas que eu comprei pra Yaya foi o talco. Já falei que recomendo essa. Pomada eu vou falar bem rápido, viu, gente? Porque eu já mostrei pomada, então essa aqui eu recomendo. Essa aqui eu recomendo muito, da Madeline. Recomendo muito. Ela é a genérica, tá? Mas é muito boa. Tô usando, mas não recomendo muito, tá? Não recomendo de forma nenhuma, porque ela é grossa. Pode ser que ela previne bem assadura, mas é o seguinte: pra você tirar ela do bebê, acaba que você machuca, de tanto que você tem que limpar. Pelo menos, gente, comigo é assim, tá? Tô falando pra mim que eu não recomendo, tá? Não recomendo hipoglosa por causa disso. Essa aqui também é quase a mesma coisa, viu, gente? A hipoglosa é bem difícil de tirar. Quando a Yasmin tá assada, eu usei esse, que quando ela começou a fazer cocô, gente, assim, cocô normal, como se diz, gente, que ela começou a comer. Então, ela começou a querer assar de novo. Foi quando eu comecei a usar a loção. E essa pomada aqui foi quando ela teve alergia da fralda. E a Fornay teve alergia da fralda. Gente, peraí que eu tenho que limpar ela. Então foi quando ela teve alergia da fralda, tá? Então eu usei essa aqui. Só que ela custa 25 ou R$ 28, uma coisa assim. E eu fui na farmácia, ela me mostrou a genérica dessa aqui, deixa eu pegar aqui na caixa que ficou melhor. Que ela estava R$ 15 e que se eu comprasse duas, ganhava uma. Quer dizer, saiu a R$ 10 cada pomada. Tá? Vem a mesma quantidade daquela ali. E genérico, gente, eu confio, sabe? Não tem muito problema com isso, não. Recomendo mais ou menos, prefiro as outras, prefiro essa aqui do que essas outras. Eu fico entre essas duas aqui, entre essas que eu já mostrei.
Gente, e procurei muito para achar essa aqui, que é o gel de prevenção de assadura. Nem mostrei para vocês ainda nas comprinhas, porque eu comprei foi, vai, tem poucos dias que eu comprei. Mas, gente, muito bom. O cheiro é legal. Ele é grossinho, ó. Deixa eu tentar mostrar. Yaya, não destrói tudo, vai. Olha, tá vendo? Ele é bem grossinho. Os produtos dessa Bonnie, gente, tá me surpreendendo, que eles são muito bons, tá? São os produtos muito bons, esses produtos da Bonnie. Para, filhinha. Gostei muito, tá? Então, esse aqui da Bonnie é um gel de assadura. O cheirinho é até gostoso e não é difícil de tirar. Tá? Continuando. Talco em creme. Mostrei pra vocês que eu tinha comprado esse do Backyardigans. Ai, tava achando que ia ser ótimo pra passar no pescoço. Mas mancha as roupas, gente. Mancha as roupas todas. Então, não gostei e não recomendo esse aqui. Eu acho que é a questão desse aqui, porque eu já usei um outro talco em creme que era da filha de uma amiga minha e eu gostei. Tá? Então, ai, gente, peraí. Então, vou mostrar lenço umedecido. Vocês lembram que eu mostrei esse aqui? Gente, é muito bom. Muito bom mesmo. Deixar a pele bem limpinha do bebê. Eu gostei muito. Como eu falei, acho que ele custa R$ 12 e ele vem com 72 lenços. É mais ou menos o preço que a gente paga no da Hugs, né, gente? Acho que é o mesmo preço. E comprei esse aqui, tá? Da Parente. Ai, gente, eu não sei falar isso não. Parente Choice, sei lá. É esse aqui, lê aí, quem souber ler. Então, esse aqui, gente, eu não gostei muito do cheiro, tá? Tem um cheiro de nada misturado com coisa nenhuma. Sei lá, eu gosto de lencinho com cheiro. Eu não sei se foi. Sei lá, gente, eu não gostei muito do cheiro, não. Ele é grossinho, assim, não muito grossinho, ó. Ele não é muito grossinho. Não gostei muito desse lenço aqui, não, tá? Ui, peraí. Bichinha tá jogando tudo no chão, gente. Ei, bichinha. Pois é, acho que isso é tudo, pessoal. É muita coisa, né? Meu telefone tá tocando, então eu vou lá. Gente, beijo e até mais. Se eu ver alguma outra coisa legal aqui, algumas coisas diferentes, eu venho mostrar pra vocês, tá? Até mais e um beijão.